seja muito bem-vinda a este belíssimo canal no YouTube. Meu nome é Thaís e no vídeo de hoje nós vamos falar de um assunto um pouquinho diferente. Quero contar pra você 5 cosméticos e maquiagens que eu quase desisti de usar por causa do cheiro. Vem comigo! Pois é, minha amiga, eu já tinha feito um vídeo aqui pro canal que contava cosméticos que eu gostava muito do cheirinho que eles tinham. Eram tão gostosos e nem se propunham a ser cheirosos que valeram inclusive um vídeo por aqui. Só que dessa vez eu estou trazendo produtos que me decepcionaram nesse quesito e às vezes é um parto de usar, viu? Tem dias que eu tô um pouco mais tolerante, tem dias que eu tô menos, mas como, né? Dinheiro não é capim e eu também sou insistente porque eu quero ver os resultados desses produtos, eu continuo usando aí pra ver no que vai dar. Eu tenho a impressão de que tudo aquilo que vai no nosso rosto, ou no cabelo, na cabeça, a gente tem um pouco mais de intolerância, né? Se o perfume for ruim. E é o caso de um produtinho muito famoso, de uma marca muito consagrada, e que eu tô usando já há alguns meses, mas assim, toda vez que eu passo eu fico tipo, por que que enfiaram esse cheiro aqui? Que é este sérum para queda de cabelo da Nioxin. Ele é muito famoso, ele ajuda bastante a espessar o cabelo, a deixar o cabelo ali um pouco mais volumoso, com uma aparência legal. Tô gostando? Tô gostando. Tô vendo uma baita diferença? Não tô. Porque eu acho que essa questão da queda de cabelo tem vários fatores, inclusive atualmente eu tenho feito um tratamento para isso lá na doutora Bárbara Ellen. Vou colocar aqui os contatos dela caso você tenha interesse também em saber um pouco mais sobre esse tipo de prática aí, essa área, né, da dermatologia, que é a parte de cabelos especificamente, né, que é a tricologia. E assim, tá legal? Tá legal. É levinho? É levinho. Passa uma boa? Passa uma boa. Mas o cheiro... é um cheiro, ele é forte, sabe? Não é um cheiro gostoso, assim. Eu acho que ele fica muito pronunciado e me incomoda. Simplesmente me incomoda, não sei explicar. Eu acho que é muito intenso. E a mesma coisa acontece com esse outro produto aqui também da linha, também da Nioxin, que é pra ser usado à noite, né? Esse aqui eu praticamente nem usei porque ele tem um cheiro hiper floral, muito forte. E aí eu acabei dando mais ênfase pra esse aqui, que eu passo sempre depois do banho, né? Seja com o cabelo úmido ou com o cabelo já seco, né? Porque eu não lavei. Geralmente coloco aqui nessas entradinhas que eu tenho. Vamos ver o que vai dar, mas assim, se fosse julgar pelo perfume, olha, vocês estariam reprovados. Às vezes o pecado de alguns produtos é colocar perfume demais, né? E no caso de outros, é justamente a ausência de fragrância que faz com que o cheiro não seja lá muito agradável. Que é o caso justamente deste sérum aqui da Novioli. Ele se chama Sense Booster Calmante. Ele é feito justamente para pessoas que estão com a pele sensível, sensibilizada e também tem rosácea, que é o meu caso. Ele é feito para pele e também para couro cabeludo, se você quiser, e tem um blend super legal, né, de extratos. Tem pimenta rosa, arnica, calêndula. É um produto bem bacana mesmo para quem tem a pele sensível. Só que geralmente pele sensível e perfume não combinam, por isso ele tem um cheiro de nada. Só que esse nada é o cheiro dos extratos em si, que não é muito gostoso. E sem o perfume para disfarçar, de fato, não fica assim muito agradável. Eu não gosto muito, mas eu tenho usado sim quando a minha pele tá um pouco mais reativa. Passo por cima da questão da falta de cheiro, do cheiro estranho. Não é a experiência mais gostosa do mundo, porque fica muito perto do nariz. Mas, de todo modo, continuo aí usando em função dos benefícios. Mas jamais pela essa questão aí da falta de cheiro. Ei, vem cá, você tá gostando do conteúdo? Aproveita para deixar o seu like e também para me contar aqui nos comentários se tem algum cosmético ou maquiagem que você quase deixou de usar ou deixou de usar porque o perfume era insuportável. Falando agora de uma maquiagem que ela em si, o produto, né, é bom, só que o cheiro... Essa aqui é a base Skin Control da Eudora. É uma base que tem ácido salicílico e chá verde e promete 16 horas de controle da oleosidade. É boa, a cor fica legal pra mim. Essa aqui é a cor... onde está? 00. Acho que ela fica super bem, assim, pro meu tom natural de pele. Porém, ela tem perfume na composição.
E é um perfume forte. É floral também. E eu acho que fica demais, assim, sabe? Você vai passar base. É legal ter uma basezinha perfumada, mas não tanto. E essa aqui, realmente, o cheiro me incomoda. Até porque, mesmo que depois ela seca, né? Ali no nosso rosto, dá pra continuar sentindo um pouco do cheiro. Então, eu tenho que estar, assim, bem inspirada, querer muitos resultados da base pra poder continuar passando no rosto. Porque, de fato, não me agradou aí essa fragrância que a Eudora colocou. Agora, passando para cuidados corporais, tem uma linha da Dermage que eu sou simplesmente apaixonada, gosto da maior parte dos produtos e estava muito animada para testar um sabonete líquido, que é o Yellow Aid, né? Esse aqui é um shower gel e ele é feito justamente para deixar a pele bem hidratada, tem aí essa presença do ácido hialurônico, só que o cheiro... Cara, a Dermage faz vários cosméticos cheirosos. Eu amo, a gente tem uma parceria com eles de comissionamento, né, de vendas, nós somos afiliadas da Dermage e quando a gente indica um produto, a gente também tem nosso código, né, que é o Coisas de Diva, para você comprar com 10% de desconto em qualquer compra que você fizer. Só que não é por causa disso que eu vou aqui falar que é tudo perfeito e maravilhoso, não. Eles não acertaram aqui no cheiro desse produto, eu não gosto, sabe? E eu comecei a usar pra ver o que que dava, enfim, e aí eu achei muito forte. Cara, é assim, essa coisa sexista, né, de ah, perfume masculino, perfume feminino, é muito ultrapassado, né? Mas eu devo dizer que é um perfume mais classicamente associado aos homens, ao pós-barba especificamente. Pra mim isso aqui tem cheiro de pós-barba, como é que eu vou lavar o meu corpinho inteiro pra sair depois cheirando como se eu tivesse mergulhado num tubo de espuma de barbear? Espuma de barbear e pós-barba, eu acho que ele lembra as duas coisas ao mesmo tempo. Então pega lá do seu namorado, marido, pai, sei lá, dá uma cheiradinha nos produtos de barba dele que você vai entender do que eu tô falando. Assim, tá praticamente impossível de usar, juro. Esse aqui eu tô quase desistindo real oficial, infelizmente, é verdade. Agora, por exemplo, o Glycolic Scrub, que é basicamente um esfoliante pra rosto, colo e pescoço, com ácido glicólico, que é da Dermage também, ele tem um cheiro pronunciado. É um cheiro fortinho. Só que esse aqui você passou no rosto, sentiu na hora, não é muito gostoso, mas os benefícios valem a pena, porque a pele fica muito lisinha, perfeita. E aí você enxágua e passa. Agora, esse aqui, você fica sentindo no corpo. Então, sinceramente, eu não estou muito feliz com isso. E, portanto, aí me decepcionei, de certa forma. Podia ser um cheirinho mais suave, que eu acho que ia agradar um público mais abrangente de pessoas. E, pra fechar, a gente tem um produto que é difícil quando ele não tem um cheiro gostoso, porque também... Aliás, a maior parte da proposta dele é perfumar, que é o desodorante. Esse aqui é um desodorante da Dove, original, aquele spray bem básico, e que eu ganhei, e que tem cheirinho de Dove. Cheirinho de Dove é um cheirinho muito bom. Eu adoro, os sabonetes são muito cheirosos, embora eu quase não use os sabonetes líquidos dele, que é a única modalidade que eu gosto. Eu lembro quando era muito, muito, muito mais nova, usava a versão em barra, já usei eventualmente para lavar as mãos na casa dos meus pais, enfim, acho cheiroso. Só que nesta formulação, em spray, ele tem um cheiro que toda vez que eu passo... A sensação é de que eu vou me afogar, assim, tipo, me dá tosse, eu fico... Enfim, parece que invade meu nariz de um jeito meio alérgico, não sei. E eu sinto muito isso com desodorantes em geral em spray. Por exemplo, quando meu pai vem pra São Paulo, que ele passa no banheiro o spray dele, desodorante, eu fico, meu Deus, tá muito abafado, é como se abafasse o banheiro. Em lugar fechado fica muito concentrado todo esse pó que sai daqui, né? Então, sei lá. Eu acabei deixando pra usar em situações mais tique-tique, sabe? Vou dar uma saidinha rápida, não quero passar um antitranspirante, mas tá difícil, viu? Embora o cheiro seja gostoso, eu acho que ele me dá uma afogada, assim, que não é legal. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Aproveita para se inscrever aqui no canal, caso você não seja inscrita. E se você já é inscrita, ativa o sininho, que a notificação te avisa quando tem conteúdo novo por aqui. Um super beijo e a gente se vê no meu próximo vídeo.